Olá, eu sou o Renato, professor de microbiologia pela UFSCar do campus de Araras, e eu vou contar um pouco sobre como são as pesquisas desenvolvidas na área de microbiologia, mais especificamente na área de microbiologia ambiental que a gente desenvolve hoje no Laboratório de Microbiologia Agrícola e Molecular do campus de Araras, da UFSCar. Bom, meu grupo de pesquisa hoje tem muitos alunos, hoje a gente está com quase 12 ou 14 alunos, e a gente pesquisa muitas coisas que os micro-organismos, principalmente com o viés ambiental, da microbiologia ambiental, que é diferente da microbiologia clínica, por exemplo, que estuda as doenças e o comportamento dos organismos, bactérias e vírus no corpo humano. A microbiologia ambiental, ela tende a observar os micro-organismos como parte dessa grande cadeia de coisas vivas que permitem a manutenção da vida na Terra. E de que maneira que a microbiologia ambiental, entender como esses organismos reagem e interagem com o mundo e entre si, eles podem contribuir muito com o desenvolvimento de pesquisas em várias frentes. No entanto, o nosso grupo ele se foca em duas frentes, né? E com o nosso grupo, o GREB, o Grupo de Estudos, Pesquisa e Extensão, em bioprospecção, bioenergia, biorremediação e biodegradação, são muitos Bs aí na sigla, tenta usar essas duas frentes essas várias frentes, né, de observação de processos microbiológicos em como isso pode beneficiar e muito a nossa interação com o ambiente, né? Enfim, falando dessas duas maneiras, dois grupos de pesquisa que a gente tem dentro dessa grande área de microbiologia ambiental. Uma primeira frente das duas é a bioenergia. A bioprospecção e a bioenergia. O que é bioprospectar? Verificar organismos que possam fornecer algo bem interessante, né, de acordo com o que a gente precisa. No caso, a bioenergia. Esse grupo ele tende a estudar muitas coisas, mas principalmente se focar na questão do que a gente chama hoje de etanol de segunda geração, porque basicamente, principalmente para quem conhece o campus de Araras, a gente é cercado por cana, muita cana, e muita dessa cana é destinada para a produção de energia, né? Mas boa parte dessa cana, o açúcar dela, poderia servir como alimento. Na verdade, o mundo passa fome, muitas pessoas precisam de comida, e transformar isso em combustível para queimar não me parece a coisa mais razoável nesse contexto. Então, uma maneira bem possível é otimizar a obtenção de bioenergia, em que se usa micro-organismos, bactérias e fungos, que têm uma afinidade a consumir a parte que não tem açúcares prontamente disponíveis, né? E esses açúcares não prontamente disponíveis, por exemplo, num bagaço, numa folha, numa casca de uma fruta, por exemplo, né? Esses açúcares eles passam a se tornar disponíveis, já que alguns organismos têm a capacidade de digerir minuciosamente todo esse material celulósico em açúcares que aí sim podem ser fonte de uma fermentação e gerar álcool, energia. E isso é bastante interessante, principalmente porque a gente tem que caçar muitos organismos, por exemplo, bactérias e fungos. Quem nunca viu aqueles fungos orelha de pau que crescem bem no caule de uma árvore caída ou uma árvore crescendo mesmo, né? Esses organismos que têm uma capacidade única de consumir todos esses compostos, né, e transformar em açúcares que podem ser muito mais úteis dessa forma do que, né, torrando açúcar a partir de fontes que poderiam servir para alimento. Enfim, e uma segunda linha de pesquisa do nosso grupo, da qual eu gosto bastante também, é que a gente tenta melhorar o ambiente, retornar o ambiente às condições originais depois que ele foi poluído. Poluentes são vários. Hoje, no contexto que a gente vive da influência antrópica, o que a gente tem é derivados de petróleo, pesticidas, compostos organalogenados e coisas que somente os micro-organismos, bactérias e fungos conseguem, de certa forma, pegar esses compostos e transformar eles em coisas menores, até eventualmente CO2 e água, despoluindo, quebrando, fazendo uma faxina molecular em todos os ambientes contaminados com o auxílio dos micro-organismos. E é isso que a gente trabalha e a gente gosta muito de fazer, explorando esse potencial dos micro-organismos e, ao mesmo tempo, ensinando os alunos sobre as práticas do laboratório e as experiências que a microbiologia e os futuros prospectos da microbiologia, o potencial dela na
transformação do mundo. É isso que eu tinha para falar para vocês sobre tudo isso. Muito obrigado. Tchau, tchau.